Olá, boa tarde. São 2:12. Você acompanha ao vivo, a partir de agora, a cobertura dos trabalhos desta tarde no Legislativo Mineiro. E nós passamos a transmitir direto do plenário da Assembleia Legislativa em Belo Horizonte a reunião ordinária desta terça-feira. Não há projetos em pauta, apenas pronunciamentos dos oradores inscritos. Na manhã de hoje foi realizada uma reunião extraordinária aqui no plenário, quando foram aprovados 22 projetos de deputados em áreas como saúde, direitos do consumidor e educação. Os trabalhos desta tarde foram abertos pelo deputado Antônio Carlos Arantes, do PSDB, primeiro vice-presidente da Assembleia. Lembrando que a reunião sempre começa pela leitura da ata da reunião anterior. Vamos acompanhar. Nos termos do edital de convocação, passa a ser para a segunda reunião, em sua segundo turno, em sua segunda fase, uma vez que não há matéria a ser apreciada na primeira fase. A seguir é submetida à discussão e votação nominal e aprovado. Em segundo turno, o projeto de lei número 20/2015, na forma de vencido em primeiro turno. Anunciada a discussão, em segundo turno, o projeto de lei número 314/2015, e sendo esta sido encerrada, suscitada a questão de ordem do deputado Bartô. Nesse passo, a presidência suspende a reunião por 5 minutos para entendimento entre as lideranças sobre a apreciação das matérias constantes na pauta. Em abertos os trabalhos, a presidência informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foi apresentado o projeto de uma emenda do deputado Bartô e Alex Santiago, que recebeu o número 3, e nos termos do parágrafo 4, artigo 189 do Regimento Interno, encaminhada a emenda com o projeto à Comissão de Administração Pública para o parecer. Ato contínuo, não submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por seu turno. E o número 54/2019, e em primeiro turno, os projetos de lei números 1067/2015 e com emenda número 1, e 1140/2015, na forma do substitutivo número 1. Anunciada a discussão, em primeiro turno, o projeto de lei número 1364/2015, tendo esta sido encerrada, faz uso da palavra para encaminhar a votação da matéria o deputado Duarte Bechir, após que são submetidos à votação nominal e aprovados, cada um no seu turno. Por sua vez, o substitutivo número 1, salvo emenda, e a emenda número 1, ficando, portanto, aprovada em primeiro turno, o projeto de lei número 1364/2015, na forma do substitutivo número 1. Com a emenda número 1, na sequência, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em primeiro turno, o projeto de lei número 1900/2015, na forma do substitutivo número 1, e projeto número 5493/2018, na forma do substitutivo número 1. Anunciada a discussão em primeiro turno do projeto de lei número 83/2019 e tendo esta sido encerrada, a presidência informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foi apresentado o projeto uma emenda de deputado Bartô, que recebeu a emenda número 1 e, nos termos do parágrafo 2º do artigo 68 do Regimento Interno, encaminha a emenda com ao projeto para a Comissão de Transporte para o parecer. Isso posto, são submetidas à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em primeiro turno, os projetos de lei número 177/2019, na forma do substitutivo número 1, o projeto de lei número 232/2019, na forma do substitutivo número 1, e anunciado a discussão em primeiro turno do projeto de lei número 23.328/2019. Faz uso da palavra para discutir a matéria o deputado Alencar da Silveira Júnior, após que, tendo o projeto, sua discussão encerrada. A seguir, são submetidos à votação nominal e aprovado, cada um por sua vez, o substitutivo número 1, salvo emenda, e a emenda número 1, ficando, portanto, aprovado em primeiro turno o projeto de lei número 328/2019, nas formas do substitutivo número 1. Com a emenda número 1, nesse passo, é submetido à discussão e votação nominal e aprovado em primeiro turno, o projeto de lei número 484/2019, na forma do substitutivo número 1.
Ato contínuo. O presidente suspende a reunião por 3 minutos em virtude de problemas técnicos. É aberto os trabalhos, anunciado a discussão em primeiro turno do projeto de lei número 545 de 2019. Faz uso da palavra para discutir a matéria o deputado Zé Reis, após que, tendo o projeto, sua discussão encerrada. Isso posto, o presidente informa o plenário que, no decorrer da discussão, foi apresentado o projeto um emenda do deputado Bartô, que recebeu o número 2, e nos termos do parágrafo 2º do artigo 188 do Regimento Interno, encaminhada a emenda com o projeto da comissão para a Comissão de Administração para aparecer. Na sequência, são submetidas à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em primeiro turno, de lei número 559/2019, na forma de substitutivo número 1, este prejudicando as emendas número 1 e número 2, 918/2019, na forma de substitutivo número 2, este prejudicando o substitutivo número 1. 975/2019, com emenda número 1, 1002/2019, na forma de substitutivo número 1, e 1156/2019. Anunciada a discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1337/2019, faz uso da palavra para discutir a matéria o deputado Antônio Carlos Arantes, após que, tendo o projeto, a sua discussão encerrada. A seguir, é submetida a votação nominal e aprovada o projeto, salvo emenda, anunciada a votação da emenda número 1, é a emenda submetida à votação nominal, quando se constata falha no sistema de votação. Motivo pelo qual o presidente se torna sem efeito e suspende a reunião por 2 minutos. Reaberto os trabalhos, é submetida a nova votação nominal e aprovada a emenda número 1, ficando, portanto, aprovada em primeiro turno o projeto de lei número 1237 de 2019, e tendo esta sido encerrada, a presidência informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foi apresentado ao projeto uma emenda da deputada Andréia de Jesus, que recebeu o número 1 e, nos termos do parágrafo 2º do artigo 188 do Regimento Interno, encaminhada a emenda com o projeto à Comissão de Segurança Pública para parecer. Ato contínuo. São submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez em primeiro turno, os projetos de leis números 1.997 e 2.208 de 2020, este na forma do substitutivo número 2, prejudicado substitutivo número 1. Portanto, esgotada a matéria destinada a essa fase, passa-se à terceira fase da ordem do dia. Momento em que são submetidas à discussão e votação nominal e aprovados cada um por sua vez. Os pareceres e redação final dos projetos números 20 de 2015, números 4.734 de 2017, número 54 de 2019, após que, fazendo uso da palavra para a declaração de voto, o deputado Duarte Vichy Charlin Santos. Da mesma forma, cumprindo o objetivo da convocação, o presidente encerra a reunião, desconvocando a extraordinária de hoje, às 18 horas, e for convocando os deputados e deputadas para a ordinária logo mais, às 14 horas, com a ordem do dia regimental. Levanta-se a reunião. É o que temos, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Zé Reis. Em discussão a ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, dou-a por aprovada. Com a palavra, o deputado professor Cleito, para, nas funções de primeiro secretário, proceder à leitura da correspondência. Mensagem do excelentíssimo governador do estado, Romeu Zema Neto. Mensagem número 132 de 2021 do governador do estado, encaminhando os convênios que especifica sobre benefícios fiscais relativos ao ICMS celebrados no âmbito do Conselho Nacional de Política Fazendária, CONFAS. Muito obrigado, deputado professor Cleito. Senhoras e senhores deputados, a mesa da Assembleia ressalta a necessidade de uso contínuo da máscara e substituta que a utilizem durante o período de permanência no plenário, inclusive quando fizerem o uso da palavra.
A presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Com a palavra, deputado Noraldino Júnior. Senhor presidente, nobres colegas, deputados e deputadas, senhor presidente, eu, assim como grande parte dos mineiros, eu também sofri a contaminação pelo Covid. E, senhor presidente, nesse momento que nós estamos recuperando da doença, ou no momento mais grave da doença, afeta muito o nosso psicológico, né? A gente procura saber, porque a gente não sabe de quem a gente pegou, para quem, se possivelmente, se houve alguma falha, ou para quem a gente passou, e qual a consequência do Covid na vida de cada um cidadão. Eu falo isso, presidente, porque é momento de todos nós redobrarmos as nossas preocupações e precauções em relação ao Covid-19. Juntamente comigo, a minha esposa também foi contaminada. E junto com minha esposa, que é bancária, todos os funcionários do banco. Eu queria, presidente, trazer uma reflexão. Eu já tive a oportunidade de conversar com o secretário de Estado de Saúde. Ontem tive uma reunião com o deputado Diego Andrade. Entramos com um requerimento hoje nessa casa para solicitar a inclusão dos bancários na prioridade do Programa Nacional de Imunização. As pessoas não pararam para refletir, e eu acredito que esse pleito vai ser atendido, porque é justo essa demanda. Várias cidades ficaram em lockdown, onda roxa, mas os bancos não fecharam, não. Os bancos ficaram abertos. E com a crise econômica advinda aí da pandemia, as demandas por atendimento bancário, elas somente aumentaram. E é bom que as pessoas entendam a vulnerabilidade que o bancário fica na sua unidade. Diferente de grande parte das outras estruturas, todo banco é um ambiente fechado, não tem ventilação, é o ar-condicionado, e aquele ambiente, segundo vários estudos, esse tipo de ambiente é um ambiente propício à contaminação. E os bancários estão diariamente em contato com a população, trazendo risco não só para os bancários, mas também para toda a população que utiliza do banco. E é um número significativo. Então, presidente, esse pleito é um pleito que é necessário todos os deputados se empenhar, lutar para dar dignidade aos bancários. Eu falo isso porque a minha esposa é bancária. Ela tem 27 anos de banco. Serviu as instituições financeiras quase que grande parte da sua vida. Um trabalho estressante, cobrança uma atrás da outra. É a vida do bancário. Meta uma atrás da outra. Alguns são ameaçados, se não cumprir a meta vai sofrer punições, e é o dia inteiro a pressão em cima dos bancários.
Não bastasse isso, eles não são prioridades na vacinação contra o Covid-19. São pessoas que, em grande parte dos bancários hoje, têm problemas de ordem psicológica, pela pressão que sofre no sistema financeiro, cobranças da direção dos bancos, metas a serem batidas, e ainda continuam ansiosos, agravando a sua situação psicológica, sendo expostos, estando vulneráveis ao Covid-19. Eu procurei hoje alguns estudos em relação à contaminação dos bancos. Eu não consegui ver estudos conclusivos, mas eu tenho certeza que hoje é uma das classes mais vulneráveis que ainda não foram vacinadas. Então, senhor presidente, eu peço ao senhor o apoio nessa justa demanda. Eu sei que hoje o interesse nosso era que todos já estivessem vacinados, mas os bancários, eles estão em risco constante, estão extremamente preocupados com a situação e isso também coloca em risco todos os usuários do sistema bancário. Então, presidente, eu passei essa demanda para o deputado Diego Andrade, que se comprometeu a encaminhar essa demanda, a dialogar no Ministério da Saúde, para que os bancários tenham dignidade. É um absurdo o PNI não ter colocado os bancários como prioritários na vacinação. É um absurdo. Consequência disso é uma quantidade significativa de bancários que hoje estão com Covid-19. Sem contar quantas vidas foram perdidas de bancários. A agência que a minha esposa trabalha, ela foi fechada, porque todo mundo foi contaminado com Covid. Então, eu peço isso, presidente, esse apoio de todos os deputados. Os banqueiros deviam ter mais sensibilidade, porque têm muito acesso ao governo federal e tinham que pedir um pouco de dignidade para as pessoas que serviram grande parte da sua vida e que servem para os banqueiros. Isso deveria ser um pleito deles, mas parece que grande parte desses grupos só estão preocupados com o resultado final. Eu falo todos eles, é o resultado financeiro. Então, presidente, nós temos que nos unir para acabar com essa injustiça e dar dignidade aos bancários. Eu sei o que vive o bancário no dia a dia. A angústia de um bancário no dia a dia. As pressões totalmente diferentes das outras profissões. E ainda tem uma imagem de que são pessoas privilegiadas, que trabalham no sistema bancário. Faz uma análise e verifica quantos bancários têm problemas psicológicos resultado do seu trabalho, das pressões diárias. Pressões não só para cumprir meta, para bater metas, estejamos em ambiente de recessão ou não, as metas são as mesmas. Não bastasse isso, estão ainda sujeitos a insatisfação, a insatisfação dos usuários,
convivem com a dor dos clientes, os problemas dos clientes, e continuam na pressão dos bancários. Então, eu falo para todos os banqueiros, leva dignidade a quem trabalha para vocês. Luta pela dignidade de quem faz o seu sistema funcionar, que são os bancários. Eu, certamente, fui contaminado pelo Covid, pela minha esposa. E como eu disse aqui no início da minha discussão, nós não sabemos da onde que a gente pegou, para quem que a gente transmitiu e qual é o resultado na vida de cada um. Então, presidente, eu agradeço aqui, finalizo as minhas palavras. Espero que o deputado Diego Andrade tenha sucesso. Solicitei hoje ao presidente Agostinho Patrus a celeridade na tramitação do requerimento para que nós possamos brevemente apresentar e levar em mãos esse requerimento aprovado que leva justiça a esses profissionais que não pararam nenhum dia, e sofrem muito. Não diferente de algumas profissões, mas tão grave quanto as profissões que estão em risco. Quanto as profissões que trazem risco pela contaminação do Covid. Então, senhor presidente, eu agradeço aqui, agradeço aos nobres parlamentares que estão acompanhando. Está aberto aqui para todos assinarem, para que esse requerimento seja dessa Casa Legislativa e que a Assembleia de Minas possa reconhecer a grandeza do trabalho dos bancários, que até hoje ela não foi reconhecida e que deveria ter sido reconhecida, volto a falar, pelos banqueiros, que deveriam ter união, tem força para implementar as mudanças que querem, mas não tem a dignidade de lutar por quem garante o funcionamento do sistema. Muito obrigado, presidente. São essas as nossas contribuições. Muito obrigado, deputado Noraldino. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Na sua ausência, deputada Leninha. Ok, presidente, boa tarde. Tá boa tarde, Leninha. A palavra está com você. Obrigada, presidente. Uma boa tarde ao nobre colega e os companheiros que, deputados que nos acompanham, mas também os que nos acompanham pela TV Assembleia. Eu me inscrevi para três assuntos, melhor dizendo, né? Eu gostaria de registrar, junto aos meus colegas de parlamento e todos que nos acompanham neste momento, né, primeiro o meu pesar, a minha preocupação com o crescente número de feminicídio em nosso estado, mas de modo muito especial, colegas, aqui na região do norte de Minas. Desde que a pandemia se instalou, logo nos primeiros meses, a ONU, né, a Organização das Nações Unidas, a ONU Mulheres, lançou um alerta mundial, advertindo autoridades políticas, sanitárias e organizações sociais sobre como a Covid-19 poderia afetar de forma mais impactante a nós mulheres. E o que era um alerta tornou-se rapidamente uma realidade. Somos nós, mulheres, as mais afetadas com a pandemia. O colega Noraldino colocou a situação da mulher dele, que é bancária, uma categoria também que atende o público e que foi contaminada, porque sobre nós pesa o cuidado com a casa, pesa o cuidado com os filhos, a tripla jornada, sobre nós pesa a violência doméstica e os maiores índices de vulnerabilidade socioeconômica, sobrecarga de trabalho, aumento do índice de violência doméstica e diminuição do acesso a serviços de atendimento. De fato, colegas e presidente, dados recentes apontam um aumento significativo de 22%
nos casos de feminicídio no Brasil e, de modo especial, em Minas Gerais, que concorre, né, no ranqueamento como estado também muito violento com relação à violência contra as mulheres. Segundo o levantamento do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, entre os meses de março e abril de 2020, né, esse número tem crescido assustadoramente. Este é um ponto muito importante, porque ele ratifica a necessidade urgente de novas estratégias de intervenção pautadas pelo reconhecimento das desigualdades sociais e das desigualdades de gênero que nos atravessam de forma tão contundente enquanto sociedade. Manifesto aqui o meu pesar aos familiares de Kelly Beatriz Lima, de 14 anos, assassinada em Pirapora, aqui no norte de Minas. Manifesto também o meu pesar por Jéssica Maiane Lopes, de 30 anos, assassinada em Claro dos Poções, município vizinho. Aos familiares da jovem identificada por apenas M, assassinada em Coração de Jesus, e a Ruby, uma mulher trans que foi brutalmente assassinada na cidade de Monte Azul. Todos esses crimes aconteceram aqui na região nos últimos dias. Informo aos colegas desse parlamento que, inclusive, encaminhei para as prefeituras locais requerimento de pedido de providências, não só em celeridade na apuração dos casos, mas eu também encaminhei à SEDESE pedido para que seja criada um centro de referência de atendimento à mulher em Buritizeiro, que é um dos municípios também que tem um alto índice de violência contra a mulher, e para que seja instalado no centro de referência em atendimento à mulher esse serviço multidisciplinar de atendimento à mulher vítima de violência. Mas penso que ser o mais importante que neste espaço que estamos, né, em alerta, disposto inclusive a instituir no âmbito do Estado de Minas Gerais instrumentos e políticas públicas capazes de garantir a segurança, o bem-estar e a vida de nós mulheres. A violência contra nós é uma questão de saúde pública, na minha perspectiva, e isso pede urgência quanto à efetividade do Estado. Também apresentei requerimento na Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher para realizarmos audiência pública para discutirmos esse assunto. Mas muito mais do que o debate, do que trazer dados, do que lamentar, do que prestar as condolências às famílias, nós temos um compromisso com esse Estado, que é de pensar efetivamente em política pública e equipamentos públicos de prevenção, de educação, de formação para com os homens, porque cujos violentadores estão, inclusive, presentes nas famílias. Estamos falando de pensar no combate à violência contra as mulheres, não só no debate político, mas efetivamente no investimento público. Quando eu digo que nós não devemos pensar a segurança somente em aumentar o efetivo policial, colocar mais viatura na rua, aumentar o número dos presídios, é que eu estou falando que nós precisamos enfrentar uma política de combate à violência de todas as formas, com trabalho, desenvolvimento social, acionando a rede, acionando as forças da sociedade civil, para que a gente possa ter uma sociedade menos violenta. Quem dera se nós tivéssemos cidades com zero de violência contra as mulheres, contra o povo negro, contra qualquer cidadão. Então, nós estamos falando de efetivamente encarar um problema para sairmos do debate político e conseguirmos, de fato, ter orçamento, ter políticas e programas de prevenção e de combate à violência. Além desse assunto, caros colegas, eu queria também, tão importante quanto esse, eu queria aproveitar a oportunidade para trazer dois pontos na pauta, né? Nosso mandato protocolou, inclusive, junto à Prefeitura de Montes Claros e ao Ministério Público, pedido de informações e esclarecimentos acerca do Plano Municipal de Imunização, apresentando, inclusive, o número de doses recebidas, aplicadas, o número de pessoas já imunizadas em Montes Claros. Apenas o Ministério Público Municipal se manifestou em relação ao nosso pedido e a gente aproveita e reitera, né, reiterar que a Administração Pública Municipal que faça o repasse das informações que nós solicitamos. É importante que a gente acompanhe esse processo, é importante que a gente é procurado por diversas pessoas querendo entender os critérios, né? Por exemplo, a vacina com a educação, está na educação infantil agora, a vacina vai ser para todos os profissionais da educação, os professores de forma remota que têm comorbidade, que não estão indo, né, na escola de forma semipresencial, serão vacinados, enfim. A ideia de termos as informações é para a gente prestar esclarecimento à sociedade sobre os critérios e sobre o cronograma de imunização
da cidade de Montes Claros. É, protocolamos também, no requerimento, solicitando à Secretaria de Governo e à Secretaria de Estado de Saúde a inclusão de uma categoria tão importante que são os conselheiros tutelares, né, de Minas Gerais. Nós estamos falando de um número significativo de conselheiros e conselheiras, né, que estão atuando, mesmo na pandemia, para proteger, para acudir, enfim, para atender os casos de violência, né, contra as crianças e adolescentes. Então, nós estamos falando de mais de 5 mil conselheiras e conselheiros do Estado de Minas Gerais que os reivindicaram também que eles fossem incluídos como um público prioritário no processo de imunização para que eles possam desenvolver os seus trabalhos de forma segura, né, não só para eles, mas para as famílias que eles atendem nesse período. Por fim, para trazer também um certo alento, uma certa alegria, eu gostaria de, no contexto da semana, que é dedicada ao meio ambiente, a gente celebrar com os colegas a aprovação lá na Comissão de Constituição e Justiça de um projeto de lei de nossa autoria, 2476. O projeto propõe o tombamento do Piquezeirão e está localizado na comunidade Roça do Mata, em Montezuma, aqui no norte de Minas, como um patrimônio ambiental dessa comunidade. O Pequi, todo mundo sabe, né? Ele é símbolo do Cerrado brasileiro, representa não só segurança alimentar, mas renda, enfim, nós estamos falando de um fruto e de uma variedade do Cerrado brasileiro e mineiro, que é muito importante para a nossa cultura gerazeira e catrumana. E eu tenho orgulho, né, de seguir os passos de um grande escritor aqui de Montes Claros, o Cândido Canella, escritor, político, ambientalista, autor da primeira lei de proteção do piqui que se tem notícias pelo Brasil. Com gestos concretos de proteção ao homem e ao meio ambiente, é que a gente segue lutando por justiça, pelo bem viver e por uma sociedade onde a gente não tenha violência, onde a gente tenha, de fato, processos mais transparentes e claros e, acima de tudo, que a gente mantenha essa interação entre homem e natureza. E a Semana do Meio Ambiente, para nós, é uma semana mais do que o alerta do que vem acontecendo neste país, com desmatamento, número de queimadas, muitas denúncias, mas que a gente possa compreender que nós e natureza somos um ser só. Então, essa sinergia que há entre nós e o meio ambiente, tão imprescindível na nossa vida. Então, com isso, eu gostaria de celebrar essa aprovação, com certeza esse tombamento do Piquezeiro será um marco simbólico para essa cultura catrumana e geraizeira, e será importante também, não só para a comunidade, mas para todo o norte de Minas. Então, eu queria agradecer, presidente, pela oportunidade, me despeço nessa tarde, né? Uma boa tarde para todos e todas. Muito obrigada, presidente. Muito obrigado, deputada Veninha. Com a palavra, deputado Gustavo Valadares. Com a palavra, deputado Gustavo Valadares. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações e apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. Comissão Extraordinária de Turismo e Gastronomia. Pelo bloco Minas são muitas. BMSM, o efetivo é o deputado Mauro Tramonte, o suplente é o deputado Duarte Bechir, o efetivo também é o deputado Fernando Pacheco, o suplente é o deputado Charles Santos, o efetivo também é o deputado Arnaldo Silva e suplente é o deputado Coronel Henrique. Pelo bloco, deputado Luiz Humberto Carneiro, o efetivo é o deputado Gustavo Mitz e o suplente é o deputado Dalmo Ribeiro Silva. Pelo bloco Democracia e Luta, BDL, o efetivo é o deputado professor Cleiton, suplente é o deputado Ulisses Gomes. Designo as comissões. A presidência, no uso de suas atribuições, reforma despacho anterior.
despacho anterior e determina que o projeto de lei complementar número 79 de 2018 seja distribuído também à Comissão de Fiscalização Financeira em razão da natureza da matéria. Fica mantida a distribuição de comissões de justiça e de administração pública, bem como os demais atos processuais praticados até o momento. Mesa da Assembleia, 8 de junho de 21. Do deputado André Quintão, líder do bloco Democracia e Luta, comunicando a cessão de uma vaga de membro efetivo na Comissão de Segurança Pública para o bloco Minas São Muitas e a cessão de uma vaga de membro efetivo na Comissão de Esporte, Lazer e Juventude para o bloco deputado Luiz Humberto Carneiro. Ciente, publique-se. A presidência comunica que foram aprovados conclusivamente nos termos do parágrafo único do artigo 103 do regimento interno, os regimentos números 8.002 de 2021 da Comissão de Segurança Pública, 8.200 de 2022 de 2021 da Comissão de Cultura, publique-se para os fins do artigo 104 do regimento interno. A Comissão de Direitos Humanos comunica a apreciação de conclusiva de matéria na reunião extraordinária de 2 de 6 de 2021. Ciente, publique-se. Requerimento sujeito também. Requerimento ordinário número 1036 de 2021, deputado Samin Citrocel, solicitando a retirada de tramitação do projeto de lei número 1185 de 2015, que aguarda aparecer em comissão. A presidência defere o requerimento de conformidade com o inciso 8º do artigo 232 do regimento interno. A presidência encerra a reunião e convoca os deputados e as deputadas para a extraordinária de amanhã, dia 9 às 10 horas, nos termos do edital de convocação. E para a ordinária também de amanhã às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Foi desconvocada a extraordinária prevista para hoje às 18 horas. Levanta-se a reunião.